daqui é uma questão sobre árvores binárias de busca e depois sobre percursos nessa árvore. Aí a questão fala, insira chaves, blá, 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 em uma árvore binária de busca. Considere que a árvore está inicialmente vazia. Considere agora a execução dos seguintes percursos sobre a estrutura após a inserção das chaves. Então, nós vamos primeiro inserir as chaves na árvore binária de busca e depois nós vamos comentar os percursos, tá? Então, eu vou escrever aqui. Pode apagar esse código aqui? RBC02. Ah, tá bom. Tá. Então, vamos lá. A árvore está inicialmente vazia, a gente vai inserir lina, então lina vai ser a raiz da árvore. Na hora de você comparar as chaves, você vai comparar utilizando a ordem alfabética, tá? Inserindo a chave Ana. Ana é menor que lina. Aí você vai para a subárvore da esquerda e escreve Ana, insere Ana à esquerda de lina. Isso, Lia. Lia é menor que lina, mas é maior que Ana. Então, Lia vai aqui à direita de Ana. Ada. Ada é menor que lina, é menor que Ana. Lua. Lua é maior que lina, então vai para a subárvore da direita. Sol. É, sol. Sol maior que lina, maior que lua. Cris. Cris menor que lina, maior que Ana, menor que Lia. Bia. É menor que lina, maior que Ana, menor que Bia, menor que Cris. Bia. Rita é maior que lina, maior que lua, menor que sol. Mel. Maior que lina, maior que lua, menor que sol, menor que Rita. Rosa. Rosa é maior que lina, maior que lua, menor que sol, maior que Rita. Então vem aqui. Val. Val maior que lina, maior que lua, maior que sol. Pronto. Então, já construímos a árvore. Agora a gente vai falar sobre os percursos. No número 1 fala, um percurso em pré-ordem seria, lembrando, pré-ordem, a primeira chave visitada é a raiz, né? Lina é a raiz? É, na verdade, Ada é a raiz? Não. Então aqui está errado. Um percurso em ordem simétrica seria ordem simétrica, subárvore da esquerda, raiz, subárvore da direita. É o percurso em ordem. Isso. É. Isso. É. Tá estranho, mas se val e termina com ada, pode ser que seja. É. Olha, eu vou fazer. Aqui no, na questão. Ele mostrou, ele falou que o percurso em ordem simétrica, essa questão, esse número 2 é dado como verdadeiro. Ele fez subárvore da direita, raiz, subárvore da esquerda. Então é o seguinte, olha, se você tiver numa questão e falar que, ah, eu estou numa árvore e a percorri em ordem simétrica, depois peguei as chaves, inserir em uma outra estrutura de dados qualquer. Faça a ordem simétrica ou em ordem da maneira convencional. Esquerda, raiz, direita. Mas se por um acaso numa questão falar que o percurso em ordem simétrica, você pode fazer o percurso subárvore da direita, raiz subárvore da esquerda, não coloque falso, coloque verdadeiro. Essa questão fala exatamente isso. E tem uma outra coisa. Existe uma propriedade específica para a árvore binária de busca quando você a percorre em ordem simétrica. Se você a percorre dessa maneira aqui, direita, raiz, esquerda, você retorna as chaves em ordem crescente, tá? Isso daí para uma árvore binária de busca. Não uma árvore binária genérica, só para uma árvore binária de busca.
E, obviamente, nesse caso, como ele inverteu o caminhamento, ao invés de começar pela subárvore da direita, ele começou pela da esquerda, ele vai retornar as chaves em ordem decrescente. Lembrando que isso daqui é caminhamento em ordem simétrica. Ou caminhamento em ordem. Também é chamado de caminhamento central. Isso daqui é válido para uma árvore binária de busca. Aí, olha, se você observar bem, o caminhamento em ordem simétrica, que ele fez esquerda, raiz, direita, as chaves foram retornadas em ordem decrescente. Val, sol, rosa, blá, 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 blá. Tá? Então, Jair, oi. Só para ganhar tempo no exercício de exercício dia da prova, se tiver uma árvore binária de busca, independente da ordem de inserção, se eu botar ela em ordem, ela vai estar, depois o resultado vai ser em ordem crescente. Isso, as chaves vão ser retornadas em ordem crescente. Se ele seguir direita e esquerda. Isso, independente da ordem de inserção. Se ele pedir para você retornar as chaves, caminhar em ordem simétrica, e é uma árvore binária de busca, as chaves vão estar necessariamente em ordem crescente ou decrescente. Você pode fazer a Posso. Posso. É essa daqui que ele considerou como certa. Mas a gente vai fazer vamos fazer o caminhamento dela. Olha, o que ele fez? Ele fez esquerda, raiz, direita. Ao invés de ele fazer direita, raiz, esquerda, ele fez esquerda, raiz, direita. Vamos fazer o caminhamento em ordem simétrica, mas oposto. Esquerda, direita, esquerda, raiz, direita. Eu vou marcar aqui no desenhozinho, tá? Bom, então, olha. Na árvore como um todo, primeiro ele vai para a subárvore da esquerda. Vou marcar aqui a subárvore da esquerda. É o contrário. Eu fiz o contrário ali. Eu fiz o contrário. Essa daqui é ordem crescente. E aqui é a ordem decrescente. Essa daqui é a maneira convencional. De caminhamento. E essa daqui é o contrário. A gente vai começar pela resposta, que é exatamente essa daqui. Caminhar pela árvore direita, raiz e esquerda. Então, na árvore como um todo, primeiro a gente vai para a subárvore da direita. Mas a subárvore da direita é uma árvore. Então, a gente vai caminhar primeiro para a subárvore da direita, que é isso tudo aqui. Mas a subárvore da direita também é uma árvore. A gente caminha primeiro para a subárvore da direita. Então, a gente vai em val. Aqui. Já marquei. Depois que eu caminhei pela subárvore da direita, eu vou para a raiz. Então, venho para a raiz, sol. Já caminhei na subárvore da direita, raiz, vou para a subárvore da esquerda. Subárvore da esquerda é uma árvore. Primeiro, eu vou para a subárvore da direita e caminho para a rosa. Vou colocar aqui rosa. Depois que eu fui na subárvore da direita, eu vou para a raiz, então percorro Rita. Depois eu venho aqui para mel. Veja, já caminhei em toda a subárvore da direita aqui. Tenho a raiz e a subárvore da esquerda está vazia. Então vou primeiro para raiz, lua. Na árvore como um todo, já caminhei em toda a subárvore da direita. Agora eu vou para a raiz da árvore. Lina. Vamos agora para a subárvore da esquerda. A subárvore da esquerda é uma árvore. Primeiro vou para a subárvore da direita. A subárvore da direita também é uma árvore. Primeiro vou para a subárvore da direita que está vazia. Depois eu vou para a raiz. Então eu percorro Lia. Agora vamos para a subárvore da esquerda. A subárvore da esquerda é uma árvore. Primeiro eu vou para a direita, vazio. Depois raiz, Cris. O fim, subárvore da esquerda, Bia. Já percorri a subárvore da direita.
vou para a raiz, Ana. E por fim, vou aqui para a Ada, na subárvore da esquerda. Então, na verdade, aqui no 2, ele fez o caminhamento em ordem simétrica, mas o contrário do convencional. Ele primeiro percorreu a subárvore direita, depois a raiz e, por fim, a subárvore da esquerda. Mas como é seis grandes rios, se por um acaso, primeiro, a árvore binária de busca, caminhamento, sempre vai retornar as chaves em ordem crescente ou decrescente. Então, se você olhar uma questão, ele fez o caminhamento em ordem simétrica, é uma árvore binária de busca, é seis grandes rios, ele retornou as chaves em ordem decrescente, coloca como verdadeiro. Até porque aí não tem resultado, né? Que é um já estava errado, ficar um já errado, não tem nenhuma letra para marcar. Pode ir por eliminação, mas pode ser que chegue uma questão que você não consiga eliminar. Mas, como é seis grandes rios, ela já deu esse precedente. Então, se ele falar que o caminhamento em ordem simétrica retorna as chaves em ordem decrescente, como aqui, é verdadeiro. Se ele falar que retorna as chaves em ordem crescente, também é verdadeiro. Número 3. Percurso em nível seria. O percurso em nível, você vai percorrer cada nível da esquerda para a direita. Isso. Então, primeiro você percorre nível zero, da esquerda para a direita, só tem a raiz. Então, Lina. Agora, no próximo nível, Ana, Lua. Desce mais um nível, Ada, Lia, Sol. Mais um nível, Cris, Rita, Val. Depois, Bia, Mel, Rosa. Verdade. Então, em nível é como se fosse quais ordens? Não, nível, em cada nível, você vai percorrer da esquerda para a direita. Então, nível 0, Lina. Nível 1, Ana, Lua. Nível 2, Ada, Lia, Sol. Nível 3, Cris, Rita, Val. E o último nível, que é o nível 4, Bia, Mel, Rosa. Da esquerda para a direita. Isso. E o número 4, um percurso em pós-ordem seria. Pós-ordem, a última chave visitada é a raiz. Aqui ele colocou como a primeira chave visitada. Então, aqui já está errado. Então, o que está certo é 2 e 3. Letra B. Essa informação é informação para guardar, viu? Caminhamento em ordem simétrica ou em ordem, ou ordem central. É tudo sinônimo. Numa árvore binária de busca, retorna as chaves em ordem crescente. Mas se falar, pode falar. Diga. Isso. Isso é importante guardar. Então, vamos continuar com as questões da aula passada, a partir do ponto que paramos. Agora para 12. Pode apagar? Sim? Vou... Esse A, B, B que você colocou ali é o quê, Jair? Árvore binária de busca. Árvore binária de busca. Vou apagar desse lado e vou deixar a árvore aí. Considere as definições a seguir. O nível do nó raiz de uma árvore é 1. O nível de qualquer nó subsequente é igual ao nível do seu pai mais 1. A profundidade de uma árvore é igual ao maior nível encontrado dentre todos os seus nós. Partindo das premissas acima, a menor e a maior quantidade de nós, respectivamente, que poderiam existir em uma árvore binária de profundidade 4 são... É...
A menor quantidade. A menor quantidade acontece quando... Isso. Lembrando, uma árvore binária, cada nó tem 0, 1, 2 ou 3... 0, 1 ou 2 filhos. A menor quantidade vai acontecer na situação em que, em cada nível, o nó tem um número mínimo de filhos, que vai ser 1. Então, considerando que a raiz está no nível 1, raiz, nível 1, do nível 1 para o nível 2 vai ter um filho só, do nível 2 para o nível 3 vai ter mais um filho, do nível 3 para o nível 4 vai ter mais um filho. Então, tem 4 nós. E a maior quantidade? A maior quantidade acontece quando eu tenho uma árvore cheia, né? Em cada nível, cada nó tem exatamente o número máximo de filhos. Então, aqui eu vou ter 2 filhos. Aqui do nível 2 eu vou ter esses 2 filhos e esse daqui. E no nível 4 eu vou ter aqui mais... oito filhos. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Outra vez. Ou seja, quadrado da profundidade menos 1, né? Isso. 2 elevado a n menos 1. Isso daqui, olha... Isso daqui, lembrando que é a fórmula para quando o nível da raiz é igual a 1, né? A gente considerou o nível da raiz igual a 1. Isso. Nossa. Senão, a gente poderia fazer 2 elevado a n mais 1 menos 1, para quando o nível da raiz é 0. Aqui o nível da raiz é 1. Então aqui, olha, a árvore vai até o nível 4, o nível da raiz é igual a 1. Então, 2 elevado a 4 menos 1. 2 elevado a 4 é 16, 16 menos 1 é igual a 15. Poderia fazer sem desenhar então? Poderia. Até porque se ele falar que eu tenho uma árvore binária cuja profundidade, nível e profundidade é a mesma coisa, tá? Se eu falar que o nível... da árvore é, sei lá, 20, você não vai desenhar uma árvore com 20 níveis, né? Aí você usa a fórmula 2 elevado a 20 menos 1. Considerando que o nível da raiz é igual a 1, ou então você usa a fórmula 2 elevado a 20 mais 1, um expoente menos 1. Isso. Nível você vai pegar o nó, vai contar a quantidade de caminhos para chegar até a raiz. A altura, você pega o nó, vai ter vários caminhos que vão levar até uma folha, você vai pegar aquele de maior comprimento. Ou da raiz até o nó, ou do zero, né? Porque a raiz pode ter nível zero. Vamos para essa questão. Agora eu vou apagar tudo aqui, tá?
Resposta da questão anterior, letra B, 4 e 15. Para 13. É uma questão clássica aí. Considere uma árvore binária de busca cujos nós armazenam números inteiros variando de 1 a 100, na qual se quer buscar o número 54. Qual das seguintes sequências representa uma sequência de busca válida dentro desta árvore? Então, é o seguinte. Eu não tenho a árvore desenhada, mas eu tenho vários possíveis caminhos pelos quais eu passei na hora de realizar a busca. E esses possíveis caminhos estão assinalados aqui. Eu quero saber qual desses caminhos pode ser um possível caminho para essa árvore. É isso. Esse tipo de questão está no livro do Cormen. E a Cesgran Rio já cobrou, acho que umas 2 ou 3 vezes aí. Lembrando que toda busca começa pela raiz. Então, o primeiro número de cada um dos itens aqui é a raiz da árvore. Tá? A gente vai passar em todas as letras e nós vamos ver qual é a verdadeira. Eu acho que a resposta é letra A, então vou fazer todas as outras primeiro e por último eu faço a letra A, tá? Então vou começar pela letra B. Bom, a raiz é a primeira chave a ser visitada, 25. A gente vai usar o seguinte raciocínio, olha. 7, 9, 5. Na verdade é assim, eu estou buscando pela chave 54, a gente vai refazer uma parte da árvore. Se eu estou buscando pela chave 54, eu iria fazer o quê? Comparar 54 com 25. 54 é maior do que 25. Eu ia para onde? Para subir a árvore da direita. Subir a árvore da direita, vou encontrar a chave 27. Já desenhei uma parte da árvore. Agora eu tenho que saber se essa árvore que eu desenhei aqui é uma árvore binária de busca. Como é que a gente vê se uma árvore é uma árvore binária de busca? Para cada nó, a gente verifica as condições de árvore binária de busca. Os nós que estão à esquerda são menores ou iguais e os à direita são maiores do que ele. Pronto. Então, olha, raiz 25, esquerda vazio, direita chaves maiores que 25. 27 é maior que 25. Então, até esse momento está válido. Agora a gente vai continuar a busca. Agora eu estou na chave 27. Vou comparar 54 com 27. 54 é maior do que 27. Vou para subir a árvore da direita e encontro a chave 28. Já desenhei mais uma parte da árvore. Isso é uma árvore binária de busca? Raiz, 25, esquerda. Só chaves maiores do que 25. 27, 28, sim. Desce um nível. Raiz da subárvore, 27. À direita, chaves maiores que 27. 28 é maior que 27. Então, até aí, está ok. Agora, continuando a busca, estou na chave 28, estou procurando pela chave 54. 54 é maior do que 28, vou para a subárvore da direita e aqui eu falo que eu encontrei a chave 26. Isso daí é uma árvore binária de busca? Olha, não é. Raiz 25, direita, chaves maiores do que 25. Ok, 27 é, 28 é, 26 é. Desça um nível. Raiz da subárvore, 27, à direita, só as chaves maiores que 27. 28 é, mas 26 não é. Então, esse daqui não poderia ser um percurso válido para uma árvore binária de busca. Tá? Não poderia encontrar a chave 26 aqui. Então, letra B está incorreta. Vamos para a letra C. Usar o mesmo raciocínio. A raiz da árvore é o 37, que foi a primeira chave a ser visitada. Toda busca começa pela raiz. Vou comparar 54 com 37. 54 é maior do que 37. Vou para a subárvore da direita. Encontrei aqui a chave 70. É uma árvore binária de busca? É. 70 é maior do que 37. Continuando a busca. Estou na chave 70, comparo 54 com 70, 54 é menor do que 70, vou para a subárvore da esquerda e encontro a chave 32. É uma árvore binária de busca? Bom, à direita do 37, só chaves maiores que 37. 70 é, 32 é? Não.
32 não é maior do que 37, então não pode ser letra C também. Uma dúvida, na letra B, oi, o 26 era menor e aí você desceu para a direita, né? Isso. Aí o 32 era menor que 70, você foi para a esquerda? Na verdade, eu estou seguindo aqui a ordem que está sendo mostrada na questão, entendeu? Olha, nessa letra aqui, eu estou na chave 50, eu estou na chave 28. Eu estou comparando 54 com 28. No geral, quando eu estou fazendo uma busca e a chave que eu estou buscando é maior do que a que está na raiz da subárvore, para onde eu vou? Para a esquerda ou para a direita? Eu vou para a direita. As chaves maiores estão à direita. Então aqui deveria aparecer uma chave maior do que 28, mas apareceu a chave 26, que é menor. Por isso que eu falei que está no lugar incorreto, não pode ser 26. E aqui a mesma coisa, olha. Eu estou procurando a chave 54. 54 é maior do que 37? Vou para a direita. 54 é menor que 70? Vou para a esquerda. Então aqui tem que aparecer uma chave menor do que 70 e 37. E mais maior do que 37. Apareceu o quê? 32. Então não pode ser. Isso. Agora a letra D. É assim, você vai desenhando a árvore aos poucos e vai verificando a condição de árvore binária de busca. Lembrando, a primeira chave visitada numa árvore é sempre a raiz. Então, o primeiro item de cada uma das letras é a raiz. Então, 40 está na raiz. Estou refazendo a busca. Comparo 54 com 40. 54 é maior do que 40. Vou para a subárvore da direita. Eu espero que a direita do 40 tem uma chave maior do que 40. Aqui apareceu 70. Isso daqui é uma árvore binária de busca? É, olha. Raiz 40, direita só as chaves maiores que 40. 70 é maior que 40. Vou continuar minha busca agora. Comparo 54 com 70. 54 é maior, menor do que 70. Eu vou para a subárvore da esquerda. Isso, tem que ter uma chave menor do que 70, mas maior que 40. Apareceu o quê? 43. Isso daqui é uma árvore binária de busca, ó. Direita do 40, chaves maiores que 40. 70 é, 43 é. À esquerda do 70, chaves menores do que 70. 43 é. Vou continuar então a busca. 54 comparado com 43, 54 é maior que 43. Vou para a subárvore da direita. E aqui eu encontrei a chave 73. Vamos ver se é uma árvore binária de busca. 44. Direita do 40, chaves maiores que 40. 70 é, 43 é, 44 também é. Desça um nível. Esquerda do 70, chaves menores do que 70. 43 é, 44 é. Desço mais um nível. Direita do 43, chaves maiores que 43. 44 é maior que 43. Então, até aí, tudo bem. Agora, comparo 54 com 44. 54 é maior que 44. Vou para a subárvore da direita. E aqui a chave 73. Verificando a condição. Direita do 40, chaves maiores que 40. 70, 43, 44, 73. Esquerda do 70, chaves menores ou iguais a 70. 43 é, 44 é, 73 é? Não. Então, não poderia ser letra D. A gente vai para a letra E. Mesma coisa, 53 é a raiz. Comparo 54 com 53. 54 é maior que 53. Vou para a subárvore da direita. Apareceu aqui a chave 45. Isso é uma árvore binária de busca? Não. Porque à direita do 53 só pode haver chaves maiores do que o 53, 45 não é maior que 53. Então, a resposta é a letra A. A gente vai fazer a letra A, eu vou apagar aqui a letra B. Vou apagar aqui, tá? Vou apagar a letra B e a letra C, para ter mais espaços. Letra A, raiz 5,
comparando 54 com 5, 54 é maior do que 5. Vou para a subárvore da direita, apareceu 18. É uma árvore binária de busca, porque a direita do 5 só pode haver chaves maiores do que 5, e 18 é maior que 5. Comparando agora 54 com 18, 54 é maior do que 18, também vou para a subárvore da direita, aqui apareceu a chave 34. Raiz, 5, direita, chaves maiores que 5, 18 e 34. Desço um nível, raiz, 18, direita do 18, chaves maiores do que 18, 34 é maior que 18, beleza. Comparando agora 54 com 34, 54 é maior do que 34, vou para a subárvore da direita, contra a chave 60. Direita de 5, chaves maiores do que 5, 18, 34, 60. Direita de 18, chaves maiores que 18, 34, 60. Direita do 34, chave maior do que 34, 60 maior que 34. Continuo. Comparo 54 com 60, vou para a subárvore da esquerda, que é menor. Apareceu a chave 52. É uma árvore binária de busca? Apareceu a chave 40. É uma árvore binária de busca? Direita dos 5, chaves maiores que 5. 18, 34, 60, 40. Direita do 18, chaves maiores que 18. 34, 60, 40. Direita do 34, chaves maiores que 34, 60 e 40. Esquerda do 60, chaves menores ou iguais a 60, 40 é menor do que 60. Agora vamos continuar. Procurando pela chave 54, 54 é maior do que 40. Vou para a subárvore da direita, aqui eu achei a chave 52. Mesma coisa, direita dos 5, só chaves maiores que 5. 18, 34, 60, 40, 32. Direita do 18, chaves maiores que 18. 34, 60, 40, 52. Direita do 34, maiores que 34. 60, 40, 52. Esquerda do 60, chaves menores ou iguais a 60. 40 e 52. E direita do 40, chaves maiores que 40. 52 é maior que 40. Isso, e a direita maior. Por fim, procuro pela chave 54, 54 é maior que 52, vou para a subárvore da direita, achei a chave 54. É uma árvore binária de busca? Vamos lá. Direita do 5, chaves maiores que 5, todas as chaves são. Direita do 18, chaves maiores que 18, 34, 60, 40, 52, 54. Direita do 34, chaves maiores que 34, 60, 40, 52, 54. Esquerda do 60, chaves menores ou iguais a 60, 40 é, 52 é, 54 também é. Direita da chave 40, chaves maiores que 40, 52 e 54. E a direita de 52, chaves maiores que 52, 54 é maior, maior do que 52. Poderia ter alguma questão cujo resultado não encontrou? Poderia. Você pode procurar por uma chave numa árvore binária de busca e essa chave não existir na árvore. Poder pode, mas não foi o caso. Tá? Mas se você não achasse ela em lugar nenhum, você ia para a resposta C? Se fosse, se tivesse dando certo até... Se deu tudo certo e chegou, não encontrou, tá certo.